Oi crianças, tudo bem? Então, hoje eu vou apresentar uma brincadeira para as crianças de 1 a 2 anos. Vem comigo! O nome da brincadeira de hoje é Quadro Sensorial com Elementos da Natureza. Essa brincadeira estimula o desenvolvimento motor, a atenção e a curiosidade da criança. Essa brincadeira é muito simples e ela pode ser feita com os materiais que você já tem em casa. A gente vai usar uma folha, um pedaço de papelão, uma almofada, tecido, o que você tiver em casa e alguns elementos da natureza que você vai levar seu filho para colher juntamente com você. Eu peguei folhas e galhos e algumas flores para fazer isso. Então a brincadeira é a seguinte, você vai deixar que a criança colhe todos os materiais e você vai explicar para ela. Isso aqui é uma folha, isso aqui é um galho, isso aqui é uma flor. E se você souber de onde que vem a folha, por exemplo, essa folha vem de um pé de limão. Aí você vai explicar para a criança o que é um limão, se tiver um limão em casa você vai mostrar para ela. E além disso, se você conhecer alguma história que você vivenciou em relação à natureza ou alguma lenda, é interessante que você conte para a criança enquanto vocês fazem atividade juntos. Fazendo essa brincadeira com seu filho, você vai criar um vínculo mais forte com ele. E além disso, você vai estar estimulando a curiosidade do seu filho em conhecer coisas novas, sensações novas e um vínculo maior com a natureza. É importante que você deixe seu filho livre para colar os objetos no papel, da forma que ele achar melhor. E se você não tiver uma cola em casa, você pode deixar os objetos e os elementos soltos na folha. E depois de pronto, você e seu filho ficarão orgulhosos da obra de arte que vocês fizeram. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado da brincadeira e até a próxima. Tchau!